As três estão aqui. Mimi, Cristi e Pretinha. Galera, hoje eu tive uma nova gata. Cristi, a nova gata. Pretinha está comendo. Mimi, que estava onde? Deixa eu me procurar lá. Peraí, eu vou dar um corte de vídeo até achar ela. Olha elas aqui. A Mimi que está andando. Cristi tá ali. Né? Essa é a família de gatos. Essa é a arrastão na cadeira. Cabide chato. Lixo chato. Né? Essa é minha mãe. A tá ali deitada. Eu vou dar um corte de vídeo até meu pai chegar. Galera, meu pai não chegou. Ele tá no lavar rápido, lava no carro. Ele demorou um montão de tempo pra lavar. Porque o carro do meu pai é todo sujo. Todo sujo. Todo sujo. Mas não é tão sujo. É sujo. Né? Essa é a minha família de gatos. Pretinha, Mimi e Cristi. Essa é a minha família. Mamãe, João, que tá dormindo, meu irmão. E também temos papai. Eu chamo meu computador dele de papai porque tem muita coisa dele que né, Pretinha? Não tem muita coisa? Não tem? A Pretinha. Não é, Mimi? Não é? Tem muita coisa. Não é, Cristi? Tem muita coisa mesmo dele. Tem muita foto dele. Então, né? Ele é o computador. Pronto. Tchau.